Fala galera do Sport Talks, beleza? Tá começando mais um Sport Talks pra vocês. Estamos hoje aqui com a fera, né? Falar um pouquinho de futebol. Tá eu, meu parceiro Vaguinho. Vaguinho, ó, Michelzinho. Agora, boa noite. Agora me xingou. Vacilei, xinguei nada, mentira, Vaguinho. Vaguinho é meu parceiro. Parceiraço. Vamos pra mais um programa? Vamos. E agora, esse, agora. Ó, antes de mostrar. E o cara? Que cara? Ó. Que cara? Esse cara sou eu, já diria Roberto Carlos. Estamos com o cara aqui no podcast. Muito boa noite para vocês. Satisfação incrível estar aqui em mais um Sport Talks com todos da nossa audiência queridíssima. Vem com a gente que estamos começando. Eu, Carlinhos Silva, Fefe Lima na produção, Vaguinho na produção técnica e dois convidados maravilhosos. O cara e também veio outro cara que nós não tava esperando e vai ser cheio de cara aqui hoje. E é surpresa para vocês que com nós é assim. Cada dia é uma novidade. É isso. Vem aí com a gente que estamos começando. Antes da gente começar, né, apresentar a nossa atração de hoje, falar um pouquinho do nosso merchanzinho, aquele pessoal que dá aquela força pra gente. Dá moral pra quem nos dá moral, né, mano? Quem nos dá moral. Primeiramente, já comecem a mandar mensagem, já tem uma galera mandando mensagem. Vamos falar aqui primeiro do pessoal da família Guerrilha, né, que cobraram bastante aí, pessoal que tá no quarentão, né, rapaziada. Não dá pra falar o nome de todo mundo, né, pra lembrar de todo mundo, mas é o Lud, Alexandre, Adriano, Rodrigo, aí. Rapaziada toda aqui, ó. Aí, vamos na ordem aqui, ó. Rapaziada, ontem que jogo, hein? Empate 0-0, que jogo da hora. Poderia ter ganho, né? Mas tá valendo. Aí, Lud, lembrei de você hoje, hein? Alexandre, obrigado pela moral, irmão. Seu Rock, isso aqui foi o parceiraço. Parceiro que tava com a gente aí no projeto que fizemos aí do Lendas da Várzea. E ele pediu pra mandar um alô pro netinho dele. Arthur, beijo pra você, irmão, que tava assistindo a gente, tá? Essa daqui. Ah, né? Isso aí, essa daqui, amigo. Tem que falar, Eliseu. Obrigadão pela moral. Godoy. Assessoria Eliseu Godoy, assessoria esportiva. Quer ter um estilo de vida melhor? Pô, vai lá, treina com o cara. Tem ele, tem a Ingrid. É Ingrid, né, Fernandão? O nome da menina também que faz o treino à noite. Tá? Você que tá participando pra ganhar o mês grátis, manda mensagem pra gente, participa, que é muito da hora. Vamos trabalhar também? Vamos. Vamos lá, ó. Mas confia. Eliseu Godoy Assessoria tá colocando Carlinhos Silva e Fernanda Lima no shape. Tão ficando bonitões pro projeto Verão 2025. Só precisa tirar aquela escada daquele prédio que lá, que isso, massa, viu? Os caras tão ficando suando frio, colocando tudo pra quebrar. Você quer ficar no shape também? Cola lá na Eliseu Godoy Assessoria Esportiva. Chama os caras no Instagram, são nossos parceiraços. E se você quer tentar a sorte, todo podcast a gente sorteia um mês grátis de treinamento lá com o Eliseu. Hoje também. Participa, comenta bastante que a gente vai sortear. Ó, essa daqui é pro Vaguinho, que falou que depois do programa vai dar um rolezinho. Vaguinho, adega do Digão pra você, irmão. Adega do Digão, entendeu? Adega Boa Vista, já sabe, né? Não precisa nem sair daqui, cara. Só pegar o celular e, ó, chama o Zé, nego, velho, que chega aqui rapidinho. Chama o delivery. Só chamar o Zé. Rodrigão, obrigado, hein? Tamo junto. Parceria de sempre. A Adega Boa Vista também é do Digão, nosso parceiraço. Os melhores bebidas mais geladinhas pra gelar a sua goela. Esqueça. Que? Aqui, ó. Suquinho? Suquinho. É, pega do Digão. Nosso suquinho aqui pra molhar hoje a goela. Hoje foi suquinho porque os caras é atleta, né? Nós também, né, mano? Nós também, né? Confia que nós é atleta também. Tamo no shape todo errado. Sonhos Doces, nosso parceiro da Sonhos Grilão, Doces. Já deu um boa noite, ó, Grilão, aqui, ó. Já tá com a gente, que manda aí, os ó. Melhores doces. Quem já experimentou, conhece. Tá ligado. Vai lá no arroba Sonhos Doces Gourmet. Presente Sonho Doce pra você. OFC. Tchau. Pra você. Eu ia dar aqui também, mas já vai aqui. Já vai aí, Sonhos já tá Doces Gourmet. Vai lá no Instagram. Tem os melhores docinhos pra adoçar a sua vida. Deixar a sua noite ainda mais. Comeu nessa Páscoa? Gostosa. Então. Doce? Comi, hein, mano. Mas arregacei. Agora ganhei uns 3 quilos. Vou ter que chamar a rapaziada aqui do futebol, o Eliseu, pra botar no shape de novo. Ah, GB tá Canecas, ligado, né? GB Canecas personalizada, tá com aqui, a gente aqui, desde aqui, o começo. A minha caricatura aqui, ó. Tudo no jeito aqui, ó. Personalizada tá pra você. Vocês quiserem aí, ó, mandar pra esposa, amigo, entendeu? Logo, logo tem uma do projeto aí também pra gente. Ó, pra obrigado, ficar hein? Bonitão. Valeu, Marcelo, obrigado. Marcelão, você nunca decepciona, meu amigo. Palmeirense, né, paiinho? Palmeirense. Merece, né? Eu sempre soube que você era um cara inteligente. É Verdão na veia, meu irmão. Agora aqui, ó. Marcelão, é Palmeiras pra cima do Santos no jogo da volta. Vem com nós, que alegria. Obrigado, meu irmão, por sempre estar com a gente. Ah, família. Isso aqui é a família 07 também. Time do coração que tá comigo também. De casa, né? Né? Jogou ontem um amistoso. Tá classificado pro mata-mata. Domingo que vem, hein? Já saiu o adversário, hein, Fernando? Já saiu o adversário pras oitavas já. Só o horário e o campo ainda que não saiu. Beleza? Jogaram um amistoso ontem.
Ganharam de 5-1, né? Parabéns. Esse aqui é o meu projeto que eu faço aí todo ano pra ajudar famílias carentes, né? Ah, esse eu não conheço não, Não conhece, né? Esse ano até que enfim esse cara vai jogar. Ele é um dos fundadores. Não apareceu no passado. Sim, eu estava lá, ele não estava. Se você não sabe, ele é um dos fundadores, cara. Ó, aí, essa é contigo. Não, mas peraí. Vamos falar da Kelly Nunes. Ele é um dos fundadores. Vamos falar disso aí. Ele é um dos fundadores. E também agradecer a Kelly Nunes, Nail Designer, pega o inglês do pai. Nail Designer pra você ficar com as unhas no estilo e ficar lindas assim, igual as minhas, assim, a coisa maravilhosa. Aqui, ó. Esse aqui é o novo projeto que vamos falar depois, só vamos falar o nome. Amigos da Bola, DCG, beleza? Que logo, logo isso. Tem novidade. Já você vai saber os o que é. Os caras cheios dos projetos, tá chegando, irmão. Com a gente, fechando uma parceria da hora pra cidade, que da hora. Isso. Da hora, se você tem amigo que tem filho, tá? Já avisa, já manda, ó. Já guarda esse escudo aqui, ó. Já manda. Parente, amigos. Top, tem bastante. Top. Traz. Não, mas a parada é a seguinte, tá usando em camisa 10? Aqui, ó. Camisa 10 a faixa, irmão. Você é louco. Tem mais alguma coisa? Agora é nosso antes, convidado, antes de né? também mandar um alôzinho pra um amigo meu, o Nelsinho. Nelsinho, parabéns aí que tá fazendo aniversário hoje também. Pediu pra lembrar dele aí, dar um alô. Parabéns, irmão. Tamo junto aí, viu? Você parabéns achou que eu não ia falar, você, né? Meu parceiro. Tamo junto, viu? Parabéns. Muitos anos de vida. É isso aí. Vamos começar, Vaguinho? Bora. Vai pra regaço. Vaguinho de novo? Vaguinho, eu tô sonhando com o Vaguinho. Não, vamos trocar? É que o Vaguinho me chamou. Eu acho que ele tá querendo ficar do seu lado hoje. O Vaguinho me chamou. Ele quer ir pro funk beat. É, então. Ele quer ir pro bailão. Tá tentando te conquistar. Amanhã, Totô. Então, gente, vamos lá. O Carlinho vai mandar a pizza pra cá. Será, moleque? Acho que eu venho junto, hein? Ai. Vamos começar a trabalhar? Vamos pro arregaço. Galera, vamos apresentar aqui o nosso convidado de hoje, né? O cara tem uma bagagenzinha aí pelo futebol, graças a Deus. Acho que mais de 15 anos de carreira, né, Guilherme? 15 anos, né? Por aí, pelo que eu conheço, acho que mais de 15 anos. Clubes que eu lembro, Marília, Vila Nova, Napolina, Trindade, Goianésia... Rio Ave, Aparecidense. Já esqueci os dois primeiros. Teve uma passagem pelo Irã também, se eu não me engano. São Bento. No Irã tu teve uma muito passagem. Muito clube, também. Irmão. No Vietnã, né? Vietnã. Vamos conversar todos sobre isso aí. Isso. Beleza, galera? Tô falando aqui dessa fera de Ney Brito, pra quem conhece. Pra quem não conhece, Neguinho, seja bem-vindo. Obrigado. Muito obrigado por aceitar o convite. Vambora. Eu que agradeço estar aqui. Primeiramente, boa noite, né? Tá com vocês aqui, Michel, Carlos, Gilson, rapaziada da bancada aí. A gente tá aqui para falar do nosso projeto, né? Um pouquinho da minha carreira também. E muita resenha, né? Muita resenha, tem que ter. Pode faltar, né? Com certeza não. Então, obrigado aí pela oportunidade de estar aqui também. E vamos aí falar um pouco da nossa passagem pelos clubes também, algumas histórias. Do outro lado aqui, o nosso mano Tchatcha. Tchatcha. Eu chamo de Tchatcha porque já é íntimo, né? Tempo. Mas para quem não conhece, esse é o Gilcinho. Tá? Também tá com o projeto do Dinei aí, tá na parceria com o Dinei, tá no projeto. Tem novidade, tá no projeto, tem mais coisas. E dizem que jogava bola também, né? Joga muita bola. Que já deu uns rolinhos no Carlos aqui. Não, isso aí. Botou na roda. Quero ouvir essas histórias aí. Se não lembrar, a gente faz ele lembrar. O Douglas vai lembrar. Joga na mesa. Então, Tchatcha, seja bem-vindo também. Muito obrigado. Tá, bem-vindo, obrigado meu irmão. Pelo convite, por aceitar o nosso convite. E vamos pra cima. Vamos que vamos. Vamos começar essa resenha, porque futebol, resenha, humor não falta aqui hoje. E vamos começar com o nosso parceiraço também, que vai contar muito da sua carreira. Mas antes de contar da sua carreira, já me tira uma dúvida particular pra gente já entrar nesse bate-papo com os dois pés no peito. Conta pra gente, em todos os seus anos de experiência no futebol profissional, cara, pra gente já jogar na pergunta, fazer você pensar... O que mais te deixa com saudade de todos esses anos de glória do futebol profissional? Ah, cara, foi muitos anos, né, dedicado ao futebol, mais ou menos uns 14 a 15 anos, né? E o futebol tá na veia, né? A gente sabe que não vai sair, por mais que eu tenha me aposentado aí já tem 2 anos, né? Que eu parei de jogar profissionalmente. Mas a gente sente saudade, né? Da resenha, dos jogos, né? Do ambiente, até da concentração, vou falar a verdade, a gente sente, né? Porque são muitos anos, então a gente fica... Depois que você para, você fica meio aéreo, né? Mas o futebol sempre vai estar na minha... Vai ser uma paixão minha, né? Com certeza. E... Fico feliz de ter... Primeiramente, agradeço muito a Deus, né? Por ter jogado futebol, porque
é uma coisa muito difícil, ainda mais na nossa época, né, cara? Bastante difícil. Muito difícil. O Gilcinho também rodou em alguns times, ele pode dizer também. E foi maravilhoso, né? Eu só tenho que agradecer a Deus pela amizade que eu fiz esse longo tempo aí no futebol, pela parceria, pelos clubes que eu passei, graças a Deus, alguns títulos, várias vitórias, né? Algumas derrotas também, que é normal. Faz parte. Faz parte, com certeza. E é isso aí, cara. A gente tá aí, né? Daqui a pouco a gente vai falar do projeto também, maravilhoso, que também é relacionado ao futebol, né? Então, eu fico muito feliz e tô feliz. E vamos que vamos aí. Certo. Excelente. Dinei, assim, já te conheço já há bastante tempo, sabe disso, convivemos bastante. E assim, a parte da tua carreira profissional, eu parei de acompanhar, tá junto, desde no começo, né? Depois que você foi lá pro Marília, aí eu tentei no Juventus, não deu, você seguiu o caminho, graças a Deus conseguiu. E assim, como que foi, tipo, como começou o Dinei? Como é que foi a tua jornada? O primeiro time foi o Marília, né? E depois... Como é que foi a trajetória do Dinei? Primeiro, as dificuldades, né, que você teve e o clube assim que você mais gostou de estar, assim. Foram muitas dificuldades, né? No começo, eu falar a verdade, eu tenho que agradecer uma pessoa. Uma só, não. Eu acho que eu seria injusto em falar uma só, né? Acho que umas 3-4 pessoas que... O dono do Delta, que é o Ailton, que me ajudou muito. Vai estar com a gente no próximo Série Lendas, hein, mano? Se Deus... Já sabe, né, Ailton? Assim será. Ailton, acho que ele foi o grande responsável, né? Acho que de muita gente, da né? Da minha trajetória, né, no futebol, porque ele acabou me ajudando muito. Na época eu jogava no Delta, era muito novo, né? Ele e o Rogério também, não posso esquecer. Rogério também. E ele me indicou um empresário aqui da Praia Grande, né? E esse empresário é da igreja dele. E aí ele a gente se conheceu, e aí esse empresário me indicou pro São Bento de Sorocaba, na época, né? Eu tinha na base de 15, 16 anos, e fui pra lá. E lá não tinha categoria de base, era só profissional. E eu fui direto pra lá. Graças a Deus, fiquei 3 meses lá, junto com o profissional, né? E fiz um bom trabalho, graças a Deus. E de lá apareceu... O treinador que tava no São Bento foi contratado pelo Marília. E aí ele me viu lá e fez com que o Marília me comprasse. E aí deu tudo certo. Eu fui vendido pro Marília, 5 anos de contrato. Foi o clube que abriu as portas para mim, onde eu comecei, né? Fui muito feliz lá, graças a Deus. E é um clube que eu amo até hoje. Tenho várias camisas e vários amigos. A cidade, pô, maravilhosa. E também tive uma decepção muito grande, né? Que logo... No meu primeiro ano de Marília, eu já tive uma lesão no joelho, fiquei um tempo parado. Foi muito triste para mim, fiquei quase 2 anos parado. E foi um momento assim muito difícil. Muitas pessoas me ajudaram e o Marília novamente me estendeu a mão. Como eu tinha mais 3 anos de contrato, fez tudo que tinha que fazer comigo, fez a cirurgia. E eu, graças a Deus, pude voltar. E desde lá, então, nunca mais tive lesão nenhuma. Então, a tua primeira lesão, então, foi pelo Marília. Foi pelo Marília e foi uma lesão muito grave. Você chegou a jogar quantos jogos na Copa São Paulo? Porque eu lembro que eu tinha visto um teu, foi Marília e Corinthians, se eu não me engano. Foi Marília e Corinthians. Você até arrumou uma treta com o zagueirinho lá do Corinthians lá. Entendeu? Eu lembro dessa história aí. Vocês perderam 2-1, se eu não me engano, de 3-2, né? Foi 3-2? Eu sofri um pênalti, né? Isso já era mata-mata, mas antes já era dessa, no mata-mata. Antes, na fase de grupo, a gente jogou contra o Inter, né? Uhum. Foi onde eu fiz 2 gols também. Só. E aí a gente... Só. Aí a gente... Até o Alexandre Pato era revelação naquela época. É. Né? Ele chegou a entrar, a jogar também. E o elenco do Corinthians que vocês jogaram contra, pô, os caras estão até hoje. Entendeu? Era muito forte. Tanto é que o Corinthians foi o campeão daquela... Foi o campeão, e tinha muito, cara. Os caras que hoje tem nome aí, que, pô, teve a carreira brilhante, tava o elenco inteiro lá. Maioria. Não, mas a parada é a seguinte: botou Alexandre Pato no bolso. Ganhou. Eu lembro muito dessa história aí da jogada, porque ele se meteu numa confusão lá. Eu não lembro quem foi o jogador, se foi o zagueiro ou se foi o lateral direito. Que se meteu numa confusão, teve uma cotovelada. Foi o lateral direito. Foi o lance do pênalti, né? Eu não lembro, não era o Índio o lateral direito, eu não lembro quem era. Do Corinthians, eu não lembro quem era o lateral direito também, mano. Não lembro se era o Índio, se era o Fabrício, eu não lembro, era um dos dois. Ah, meu mas não lembro agora, entendeu?
não é nem o que eu comi. Você é novo, você é novo. É nem o que eu comi na semana passada. Você é louco, rapaz. Você é novo. Que então, isso. Foi muito bom, cara. E esse ano eu fiz 4 gols na Taça São Paulo. E esse ano, falar a verdade, o Inter ia me comprar. Ia comprar eu e mais um outro atacante, né? E foi onde, infelizmente, eu tive a lesão no joelho que me impossibilitou de jogar. E eu fiquei parado mais ou menos 1 ano e meio, quase 2 anos. Recuperando, porque minha lesão foi muito grave, né? Estourei todos os ligamentos do joelho. Nossa, não sobrou nada. Cruzado, os dois foi pro joelhos, saco. Os dois joelhos dele lá tem marca de faca, mano. Medial, tudo. Foi pro saco, foi tudo embora. Eu lembro, tem tudo, até, tudo, tipo, tudo. Tem até uma época também que eu comentei com ele, que acho que ele foi artilheiro do Goiânia, eu só não lembro qual foi pelo time. Aí eu até brinquei contigo, eu falei, pô, na época o Palmeiras precisava de um atacante. Sim, não sim, tinha atacante. Sim. Eu falei, pô, neguinho, por que tu não se habilita pra lá? Aí ele foi artilheiro, foi com 11 gols ou 13? Foi 11 gols. 11 gols, né? 11 gols. Foi artilheiro, cara, com o joelho bichado, mano. Foi. Você viu? Imagina se tivesse bom. Entendeu? Você é louco. E não foi? Tem uma foto aqui que tá, não tinha jogador, tipo, ah, é... Não, mano, tem um ali que ele tá, que eu não lembro se aquela foi a da final, que você tá com o Juan. Ali foi a semifinal. Foi a semifinal. Com o Juan do Goiás, lateralzinho? Não, na época eu até falei pra ele. No Flamengo. Sei, que tocou no Flamengo. Flamengo, São Paulo. Passou vários times. Vários times, entendeu? Juan, o baixinho do Goiás. Baixinho, jogador. Muito bom lateral. Muito bom lateral. Mas nessa época depois virou meia, né? Eu até tirei a dúvida. Eu falei, essa jogada aí, o Juan tava de lateral ou tava de meia? Ele falou que já tava de meia. Na época ele já era o 10. Botou no bolso também. Mais um que foi pro bolso do menino. Mas, ó... Vamos, antes de continuar com o Dinei, vamos colocar o Gilson na conversa também. Bora. Porque o Gilson também tem história pra contar. Gilson tem, viu? E tá caladinho ali, mas já ouvi dizer que gosta da resenha. Gilson gosta. Vamos contar. Gilson, pra te introduzir na conversa também, lá ele, vamos conversar também. Gosta dessa palavra, né? vamos conversar é também. É habituado. Ah, imagina, que isso, imagina. Fica entre nós, viu? Tá certo. Não, vamos colocar você também na conversa. Conta um pouquinho também, assim como o Carlinhos fez com o Dinei. Conta um pouquinho do seu começo também nesse mundo futebol. Um pouquinho de onde você passou, onde você jogou, uma fase que mais te marcou. Se apresente para a nossa audiência também. Boa noite, Jocinho. Então, eu e o Dinei, essa fase que o Dinei falou de início aí, que ele conheceu o empresário. Mais perto do microfone. Essa fase que ele falou que ele conheceu o empresário, nós jogávamos juntos. Na época de Delta, né, Dinei? Exatamente. Nós jogávamos juntos ali. Que time era aquele, hein? Que time, era um baita time, né, cara? E vejo ele falando do Ailton aí, a gente dá uma viajada no tempo aí. E eu fui o contraste, né, do Dinei. Porque Ailton sempre falava pra nós, não é só jogar bola. Não. É se dedicar, é buscar. Você é refém das suas escolhas. E eu fiz as minhas, né? Eu tava jogando nessa época na Ponte Preta. Boa. Aí eu vim pra cá, pra Praia Grande, pra disputar um campeonato de jogos abertos que teve aí da cidade. Recebi o convite do Célio, que era técnico na época, né, Dinei? Uhum. Aí recebi um convite do Célio, aonde conheci uma pessoa, ela veio aí engravidar, né? Hoje eu tenho meu menino aí com 19 anos, já faz 20 anos. Parabéns. E eu resolvi seguir esse lado da minha história, né? Eu fui apostar na família, mas assim, o futebol é a minha paixão. Né? Tanto é que nós estamos aí para poder apresentar esse projeto aí. Com certeza. E nós tivemos histórias, hein? História, bastante esses história. Esses dias nós estávamos contando essa história aí de, né, Dinei? Nós tivemos meninas lá jogando no campeonato, coisa linda. E assim, ó, e falar do Ailton, cara, na nossa formação como jogador, é uma frase que o Valdir falou aqui no programa anterior, uhum, e que não sai da nossa cabeça, e a gente está sempre conversando sobre isso. O que o Ailton sempre falou para nós? Aqui, nem todo mundo vai ser jogador. Mas daqui verdadeiramente vai sair homens de verdade. No entanto, ele é isso. No entanto, ele representa isso, cara. Quanto celeiro passou na mão do Ailton? Cara, isso. Quando era no Society, a gente chorava pra falar assim, pô, mano, pega um campo. De repente ele foi lá e pegou o Estrela da Manhã. Foi. Meu, ele tinha um elenco dele inteiro. Ninguém batia a gente, mano. Ninguém batia a gente. Eu, pelo amor de Deus, né, tomei um banco naquele time, meu Deus do céu. Olhou nós jogar bastante. Nossa, não queria lembrar desse detalhe, né? Nossa, tomei. Isso aí, nós estávamos falando sobre isso, cara. Sobre assim, ó, e não era por falta de capacidade, não. Não, era capacidade, não. O elenco que era muito bom, cara. Era muito bom, cara. Padilha. Não, meu, a gente tava falando só de concorrência forte, né, cara? Os que se destacavam bem, no caso, era esse cara aqui, que jogava mais... Pra frente, tu que jogava pelas pontas também. Mas o setor defensivo, do meio era pra trás, complicado. Era uma briga muito grande, muito cara. Grande. Muito grande. Muito grande. Jogador de qualidade ficava de fora. Muito, cara. E tipo, ficava de fora, não jogava mesmo, não porque os caras que estavam jogando não deixavam.
Não tem jeito. E se deixasse, os caras que estavam jogando iam ficar. Era isso que eu ia falar, porque se olha pro banco, o cara vê que a sombra é forte. Verdade, se vacilar, toma, se a gente for ver, não foram todos. Ó, Dinei, Baiano, né? Lucas, tá lá em São Paulo com um projeto da hora lá em São Paulo. Baiano, quero você aqui, viu, irmão? Um abraço, vem com você aqui, vem com a gente. Esse aí era fera. Esse era fera demais, Lucas Domingues, esse. Mas eu vou dizer uma coisa pra tu. Lucas também é um contraste muito do que o Ailton falava. O Ailton falava assim, ó. Qualidade, Gilcinho, você tem. Tanto ou até mais. Mais do que eu estou te falando. Porque assim, ó. Mas ele falou assim, ó. Só que da forma que esse cara se dedica, você devia te espelhar. Porque é, o Lucas como se com dedicava dedicação, muito. Era fora do comum, irmão. Né, cara, não tinha. Era fora. Tá, eu tiro até mesmo. Eu, ser sincero, né, como amigo, você sabe disso. Como amigo particular, posso falar, esse aqui mesmo. Isso aqui não gostava de treinar, não, legal. Quando chegava lá, tinha aquela corridinha. Tinha corridinha na pista, ele metia o Miguel. Chegava na passadinha lá, com a camisa aqui nas costas. Não tava tinha. Achando que era roubado, né, mano? A gente ralava e ele de boa. Chegava a final de semana e a gente ficava. É, então, verdade. Tipo assim, mas, pô, mérito. O cara jogou, mérito dele. Mas se você for ver, acho que dos que mais se dedicava mesmo assim, 24 horas, era o Lucas. É, e o Dinei pode falar até um pouquinho melhor que nós sobre isso, né, cara? Quanto de jogador tem aí que acha que é bom e é o suficiente? Quanto, Dinei? Quantas muitos, pessoas cara. Se acompanhou muitos. Aí que tinha uma história, sim. Cara? Que podia muitos, ter muitos. Feito você uma fala, melhor esse história. Esse aí vai. Esse aí não esse tem como, Esse daí né? não tem como. E acabou ficando pra ficando trás, no caminho, né, cara? Mas é assim mesmo. Futebol é assim. Não é só com talento que você vence, não. Cara. Tem que ter perseverança, vontade, determinação. Você vai passar por várias situações. Aí vai de você se você vai parar ou vai continuar, entendeu? É, vontade, eu acredito, é até que é o principal, né? Porque tem uma frase que eu gosto muito, que eu não vou lembrar de quem é. Me perdoem, quem souber o autor pode até comentar. Que fala assim que a vontade e a determinação vence o talento. Porque só talento, exatamente. Muitas vezes, não vai fala longe, bastante cara. Isso, não os sei nossos se treinadores, sem querer cortar, eles falavam isso, né, cara? É? Eu não sei. Tanto na seleção da Praia Grande, como nos clubes que a gente jogou aqui no Sem Praia Clube, todos falavam isso aí, ó. Só com o talento inclusive, não vai. Inclusive, ontem tinha um da seleção de Praia Grande, né, cara? Aquele foi o que me lançou mesmo como lateral esquerdo de verdade, né? O Daniel. Daniel, porque eu, na época eu jogava mais de zagueiro, mais recuado, né? Daniel que me lançou na lateral esquerda e ontem sofreu com a gente, né? Quase que a gente ganha o jogo ainda. É, se tu faz aquele golzinho no Vitor Hugo, já era. O Gão também. O Gão pega. O Hugo, ele jogou com coisa linda, né? A gente só com o Gão, era uma idade abaixo. O Gão, ele é 8,6, o Gão, se ele não me engano. 8,6. Então o Gão, ele na época ele jogava na linha, né? Ele brigava pela lateral. Isso, é verdade. Entendeu? Só que na lateral tinha o Nego Breno. Aí como ele tinha um tamanho, foi pro gol. Isso, aí foi pro gol e ficou no gol, é isso mesmo. O Gão foi pro gol... Na época que a gente tava no Unidos, e o Unidos fechou parceria com o Jabaquara. Aí foi pro Jabaquara, foi eu, só me quebrava, né? Foi eu e foi o Tita. Ah, o Tita. Você ganhou um presente, hein, cara? Aí, não, quando chegou, cara, fácil, quando né, cara? Chegou, cara. O cara chegou e me chamou, falei, pô, felizão, vou pro Jabuca, né? Que era pra lá também. Daqui a pouco quem chega? O Tita. O banco me convida. O cara não pegou a época fácil, né, mano? Não, o pauleira. A idade tua era um ano abaixo. Um ano abaixo. Tu é um ano abaixo. É verdade. Aí quando eu olhei, eu falei, caraca, mano, será que nem aqui eu vou jogar, mano? Aí chega o Tita. Só que o Tita tinha aquela pegada. Não tinha responsabilidade com o treino. Então eu me consegui, depois de algum tempo, ir, porque o Tita não treinava. Então, o Carlos treinava demais. O Carlos tá louco, eu era viciado. Eu ia de cadastro. Não é porque será? Será que ele precisava um pouquinho mais que a gente? Precisava. Até hoje, né? Você é louco, tá dedicado, certo. Dedicado. Até hoje, mano. Mas essas histórias são legais pra caramba. Tenho certeza que tem muita resenha pra contar. E não vai dar tempo de contar em uma hora de programa. Olhando as fotos ali, enquanto vocês estavam falando, as suas fotos como jogador, por exemplo. Vi ali foto você dividindo uma bola com o Roger quando ele jogava no Cruzeiro. Já... Sendo morto pelo Roger, né? Tô na butinada do Roger. Aí tem o Juan, que a gente já falou ali com o Juan no Goiás. Só que também teve o Pato, que já contou a história. Teve a oportunidade de jogar com muitos caras também, de tanto talento quanto, que né, tiveram outros caminhos, se destacaram também. Assim, pra nós que estamos de fora, que eu digo no geral, pra quem tá assistindo, pra gente que tá no meio do esporte, a gente já tá acostumado, mas pra quem tá de fora, acho que a pessoa se pergunta, nossa, o cara tava do lado do Roger, do lado do Pato, como é que será que é? Nós sabemos, mas pra quem tem essa curiosidade, conta aí a sua experiência, como é que era pra você, às vezes, chegar num cara que hoje você vê que teve uma projeção nacional, foi pra uma seleção como o Roger, e aí você fala, cara, eu joguei do lado desse cara, e o cara chegou onde chegou, tive a oportunidade de jogar do lado dele... Pô, não era tão bom assim, às vezes foi super valorizado. Como é que era jogar do lado de tantos caras que tiveram tanto destaque assim como você? Pra mim foi uma satisfação, né? Porque eu comecei a rodar, comecei a ir pra Minas, né? Aí em Goiás mesmo, joguei com vários jogadores de nome, né? Quando eu fui pra Portugal,
teve dois caras que realmente me chamou a atenção muito, assim, que na época que eu fui pro Rio Ave, o meu primeiro jogo, eu lembro até hoje, foi contra o Benfica, né? Sim. Lá no Estádio da Luz. No Estádio da Luz. E aí, no Benfica, jogava um cara chamado Aymar, Pablo Aymar. Pablo? Nossa, só, né, cara? Você é louco! Igual ele, né? Camisa pra dentro, né? Pablo Aymar jogava muito, igual esse argentino aí, eu não era vi. Camisa pra dentro e a meia no meio da canela, né? Eu rápido. Eu comecei essa partida no banco, né? Mas eu ficava olhando ele jogar, não, fora de série. Não, fora de série. E aí, eu tive um jogo também contra o Porto, né? Porque a gente enfrentou o Porto. E aí tem esse João Montinho também, que é muito bom. Nossa, tecnicamente. Quando você foi pro Hulk, tava lá muito, na época, Hulk, ele tinha acabado de chegar no Quando você no foi Porto. Pro Rio Ave, o Rio Ave tava jogando a Elite lá. Já era da Elite, né? Ele é até hoje, tá na Elite ainda. Na primeira divisão. É isso mesmo. Mas só pegou Pedreira, só. Aymar, João, que é isso? João Montinho, Hulk. O Davi Luiz, né? É, o próprio Pepe também. Começando na Europa, o Davi Luiz. O Pepe, acho que não me engano, acho que ele já tava no Real. Não, acho que não, quando você foi, ele tava no Real ainda não. Ou senão ele ou ele tava no Real, ou ele tava lá, ele foi do Real, depois ele foi pro Randuver, né, PSV Randuver, né? Verdade, foi isso mesmo. É isso mesmo. Então, e o Roger, cara, assim, a gente, aqui no Brasil, a gente fica reparando, né, os jogadores tecnicamente bons, assim, que eu acho, e eu gostava muito do futebol dele, sabe? Por mais que muitas pessoas aí falam que, ah, não era tudo isso, não sei o quê, mas ele dentro de campo, ele era diferente, sim. Você perto ali vendo a inteligência do cara jogando, sabe? O posicionamento. Aí você vê que o cara é diferente. E um cara também que eu sou fã, que eu não tive a oportunidade de jogar, mas que eu vi jogar, foi o Alex, né? Aquele meio campo. Cê é louco. Jogou Alex no Soneca? Palmeiras, é. Alex Soneca, cê é louco. Pra mim, ali é craque. É craque demais, depois irmão. O Ronaldo Fenômeno, pra mim, é o meu ídolo, ele. As faltas do Alex eram... Eu, como palmeirense, não tenho como negar. Eu fico até revoltado por esse cara não ter ido mais pra seleção brasileira. Apesar que ele pegou uma época também, né? Eu não gosto muito dele, não. A geração dele teve muito. Você não vai lembrar o gol de São Paulo. É isso que eu falo agora. Não fala, né? E o gol de São Paulo aqui, né? Chapelou a primeira, chapelou o Rogério e Tommy. Aí o Rogério foi entregar a placa, o próprio Rogério falou, não, deixa que eu... Merecido, entregar. Nós é São Paulino, mas foi merecido. Ele deu um chapéu, o chapéu Alex subiu. Não jogou demais, subiu. Né? Controle de bola... Não é à toa que o cara é um ídolo lá no Fenerbahçe, onde ele jogou. Tem estátua dele lá no Fenerbahçe. Fizeram estátua dele. Demais, mano. Que diferente isso. Ó, você vê, o Felipe Melo não tem... Que não tem o quê? Era o estátua lá, que era briguento, e o Alex tem. O Alex é um craque. Entendeu? Aquele chapéu que ele deu no Rogério Ceni, geralmente você dá um chapéu, você pega uma distânciazinha. A bola fez assim, ó. Ele já tinha dado um chapéu antes, né? Não. A do Rogério foi um complemento. Foi um complemento pro gol, né? E ele não pegou velocidade, pegou velocidade só na hora de chutar. Mas o primeiro, a bola subiu retinha, desceu. Só acompanhou. Tá louco. É aí que eu falo da inteligência do cara, né? Diferenciado. Inteligência muito acima. E aí fala. Eu quero ver aquela imagem do Roger lá. Passa um pouquinho, Vaguinho. Eu quero saber, é que eu pensei que tava passando a imagem do Roger. Já deu ruim também, cabaço. Aqui, ó. Vaguinho já fez merda. Vaguinho fez merda. Essa eu não perguntei pra ele, mano. Eu queria saber da jogada do Roger, porque a jogada que o Roger tá ali, se você for observar, o Roger não tá com cara Tem que dar o play, né? Senão a imagem não descongela, ô. Cadê? Um pouquinho pra trás. Mata o Tiquinho. Acho, sei lá. Essa aqui já é no Rio Ave, já, né, Nê? Desde lá já no Rio Ave. Cadê? Momento de tensão no estúdio. Cadê? Pra trás. Aí é o nosso glorioso guerreiro. Pra trás, antes desse, acho. Guerreira. Guerreira. Ah, antes desse. Um pouquinho pra trás. Sei lá, então, já não sei mais também. Pra frente, então. Tem, cara, que tem, eu vi? Deixa aí, eu. Não tô louco? Deixa rolar aí. Vamos, deixa ela rolando, que vamos puxar a conversa, daqui a pouco ele... Quando chegar, Então, como que... Então, continua a tua passagem lá. Sem falar que quando eu cheguei no Marina, né, ali em 2003, 2004... É, a gente jogou contra o Santos, né, mano? Uhum. O Campeonato Paulista, né? O Marília era da Elite também. E aí tinha... No Marília tinha uns caras. O Robinho, né? Robinho, Diego, né? Diego, Elano. Aí, ó, essa jogada aqui, eu quero saber. O Roger tava com cara de bom amigo pra você, mano? É, ele me atropelou. O final da jogada, termina o final da jogada, você se lembra? Esse final da jogada aí, na verdade... É depois dessa aí. Eu fui disputar a bola com ele, né? Só que a bola veio mais pra mim. E ele tentou antecipar. Lembrando, gente, que o Roger não é zagueiro, tá? Não, é. O Roger é atacante também. E logo atrás tá o Pedro Ken também. Pedro Ken, você lembra dele? Lembro, claro que lembro, pô. Você é louco. E aí eu ganhei um lateral, aí, falar a verdade. Porque ele chegou rasgando, né? Isso pra você ver. Hoje, você olha pra um atacante e o atacante fala assim, eu não marco.
Olha o Roger. O Roger era atacante, marcando o Dinei atacante. Era outra época, né? Entendeu? E olha a força. Se você olha o jeito que o cara tá indo na jogada pra pegar o Dinei. Com violência, entendeu? Para na frente e atropela, mano. Isso é louco. Aí hoje tu fala pro atacante assim, pega a saída de bola. O cara fala, eu não marco. É. Entendeu? O lateral, o volante, que se quebra, mano. Entendeu? Aí, ó. Como é que é? Oh, mas o Gilson deve ter passado por umas experiências dessas também, de quando você tava jogando. Você falou que passou pela ponte, né? Isso, isso. A boa e velha macaca. Quase perdeu o joelho também, filho. É, então, na boa e velha macaca, o time de Série A do Paulista, você deve ter umas histórias legais ali da ponte também. Nós estávamos ali, né? Nós fomos fazer um jogo lá em Paulínia. E colocaram eu pra disputar a vaga com o Adrianinho. Cidade, só com o Adrianinho. Cidade nossa. Bonita de. O Adrianinho, o Gabiruzinho? E só o Adrianinho. É o Gabiru. É. Gabiru, Adrianinho. Tá ligado, né? Adriano e uma Gabiru. Das injustiças que acontecem no futebol aí são essas coisas, né? Adrianinho ali, todo com um empresário ao lado, todo aquele amparato, né? E a gente todo humilde, com a chuteirinha velha, que nós chegamos aqui da Praia Grande, chegando lá em Campinas, e ali o pessoal falou assim, ó, o rapaz ali, vocês vão treinar, né? Aí nós treinamos aquele joguinho de manhã, e aí falou assim, ó, à tarde tem um coletivo aí, vocês vão pra Paulínia e vai ter um jogo. Aí chegando lá, o cidadão simplesmente coloca o Adrianinho pra correr. Aí fala, assim, calma aí, observa como que joga. Aí se você fizer algo parecido, aí você tá contratado. Tem chance. E, só que assim, ó, como eu falei anteriormente, qualidade nós tinha. Pô, isso é legal. Né? Nós vivemos meio de fera, sabe por que tinha, né, cara? Qualidade, mano? A gente fala nisso, que a gente brigava muito por questão de ter uma vaga. Principalmente eu falo que meu setor era embaçado pra ter vaga. Era difícil pra caramba, porque vocês eram diferenciados lá na frente mesmo. Hoje você não vê a mesma vontade. A gente tinha vontade. A gente não ficava pensando só, pô, quero ser jogador. Não, a gente gostava de jogar. A gente gostava de jogar. Mas é por amor ao esporte, né? Primeiro lugar, né, irmão? Bola era ruim. Chuteira era ruim. Campo era ruim. Vamos dizer, eu ainda dei uma sorte, né, entre a gente, que eu ganhei uma chuteira boa. Mas, pô, a gente mesmo sofreu com chuteira. Eu ganhei uma chuteira de presente da minha tia. E de repente o cachorro comeu a chuteira. Então, assim, o prejuízo era grande. O prejuízo ficou grande. Mas, pô, os campos eram péssimos. Esse cara aqui, ó, ele cansou de levar a chuteira pra mim jogar, do tio dele. Levava porque eu não tinha chuteira pra jogar, né, Carlos? Lembra? Era. Pô, não, eu vou levar do meu tio aí pra você jogar, pra ficar tranquilo. E você vê, o cara falou de palavras aí de pessoas que marcam a nossa vida, né? Sim. E Steve Jobs sempre falou uma coisa que é interessante. Ele falou assim, só vai mudar o mundo aquele que acredita que pode. Exatamente. E eu acreditava, cara, que eu podia. Pô, com certeza. Eu cheguei ali naquele jogo ali cheio de confiança e entrando ali faltando uns 15 minutos, Dinei. Você pensa na minha única oportunidade. Minha única oportunidade. 15 minutinhos. Aqui, ó. O pessoal, tu olhava pra um lado, olhava pro outro, todo mundo cheio de amparato e você ali sozinho, você e Deus. Você e Deus. Aí falou assim, ô... Essa é a minha hora. E aí eu tive a oportunidade de meter um gol ali. E aí naquela época ali, o pessoal chegou e falou assim, você tá dentro. Tá dentro. Tá dentro. Essa, contratado. Essa oportunidade que você fala aí, foi quando eu cheguei lá na Portuguesa, lá que o Paraguai, eu não entendia nada que o Paraguai falava. Não sei se tu chegou a pegar o Paraguai. Não. Que eu cheguei, eu jogava aqui nas zagas, tá ligado? Que eu era mais zagueiro. Chegou eu e o Marcelo, finado Marcelo. Sei, né, Marcelo? Entendeu? Chegamos lá, o Marcelo grandão, o Paraguai já encheu o olho de coração, né? Okay. Você, gente, eu sou dupla de zaga. Tá. Pequenininha, sempre pequenininha. Não, Marcelo treinou segunda, treinou quarta, treinou sexta. Chegou na sexta e ele falou, faz a lateral lá, vai. Acho que eu não joguei 15. Se você jogou 15, parabéns. Eu joguei 5. Joguei 5, olhei, aí o cara já chegou, já chamou o Marcelo. Falei, sobre, né? Aí um lateral não quis ficar. Falei, então... Tem chance, tem chance. Fiquei por causa disso. Porque quando eu falei que era zagueiro, o cara já falou, 1,60m, mano. Pequenininho, vai dar uma bola aérea. Tinha isso, né? Tinha isso. Tinha era forte, né? Tinha essa parada. Era forte, né? Entendeu? O cara olhou assim pro Marcelo assim e falou, pô, o cara tem 1,90m. E aí eu, pra mim, lá na Praia Grande a dupla de zaga é os dois. Cara falou, tem certeza? Não, ele só olhou. Tem certeza? Ele só fez assim, ó. Mas agora, o Dinei tocou num ponto também, que era uma dúvida que eu tinha. Não uma dúvida, mas uma questão importante que eu considero, que foi a questão das lesões. Sim. Porque, né, muitas vezes a gente acha que é só glória, só né? Glória. E aí não esquece que as lesões prejudicam também. Ele ficou um ano parado. E o Carlinhos falou que você também teve lesão na sua trajetória no futebol. Sim, sim. E aí, com certeza, prejudicou o seu desempenho enquanto você estava jogando também, né? Sim, com certeza. Lesão, ela atrapalhou não só a minha, como a carreira de muita gente, né? Mas quando eu falei de lesão, eu falei assim, já não no lado profissional, já não era uma busca profissional, até mesmo numa busca de vivência mesmo. Claro. A lesão que me atrapalhou agora foi agora depois de
de adulto, já jogando. Até me assustei, porque é muito tempo tendo, que você vê esse cara. É, tendo a oportunidade de jogar. Eu tô 7 anos afastado do futebol. Fazia 7 anos que eu nunca mais coloquei uma chuteira no pé. E eu fiquei desenganado. O médico falou pra mim, você não pode jogar nunca mais. Mas aí teve uma pessoa que acreditou em mim. Né? Como eu falei anteriormente, só pode mudar o mundo aquele que acredita que pode. Exatamente. É, e o cara chegou, olhou nos meus olhos e falou, irmão, você pode. É isso. É o Gel lá da academia. Gel, inclusive, tá aqui, eu vou mandar um abraço pra ele. Ele já mandou aqui, ó. É, Gel. Ó, o Gel, ele mandou aqui, ó. Boa, mano, irmão, você sabe. Boa noite, Carlos, Dinei, Tchatcha. Gel aqui. Gel, você tá ligado? A gente conversou ontem. Fez a diferença ontem, Vou aproveitar, Casinho, mandar um abraço pro rapaziada do Guerrilha, tá, porque senão mundo, depois vão lembrar nós do mundo. Fala um pouco você. Aproveita, fala um pouco, todo mundo, ó. Maurílio, o Rodrigo tá aqui. Quem mais? O Tatu. Tatu, pra quem não conhece, Jânio. Grande Tatu. Ludimar. Gente boa. Lude, já mandei pro Lude. Tatu falou que é modelo, viu? É modelo. Eu, o Alexandre, o Hamilton. O Hamilton tá aqui também. Nosso treinador, Adriano. O Adriano, já mandei pro Adriano. Entendeu? Tem aproveitando o momento, quando ele vai procurando, já quiser mandar um abraço pra mais alguém especial, manda. Ah, sim, agora. Quero sim. Eu quero mandar um abraço pra família aí, pra mãe, pra esposa. É, lógico. É, que se não mandar... Tem que mandar, sabe, manda. Coisa complica, senão... É, vamos garantir o rango hoje. É. Não, mas eu quero mandar um abraço também especial aí pro meu filho também, forte abraço. Aí, faz uns dias que eu não vejo, né? O Dinezinho tá lá, vai lá, Dinezinho, do lado do seu pai. Olha aí, ó, Dinezinho aí. Moleque é bonito, esse moleque. Prodígio, moleque, família é tudo, né, irmão? É o prodígio. Aê, moleque. Apresenta o moleque, olha lá. Apresenta o herdeiro aí, pô. Aí, ó. Tá jogando já? Já sabe. No Delta, pô. Coloquei no Delta. Já sabe onde é que tu vai jogar, né? Sim. Aonde tu vai jogar? No Brasil. Não. Aonde tu vai treinar? Com quem tu vai treinar logo? Então, tá vendo? Nem é surpresa, tu vai saber logo. Isso. Ele é verde, ele tá aprendendo aí. Tá aprendendo. Mas é goleador igual o pai? Faz gol igual seu pai fazia? Uhum. Artilheiro já? Já tem bastante gol lá no Delta, né, filho? Uhum. Ó, coisa boa. Umas mensagens aqui que o pessoal mandou. Vai. Ô, Michel. Vai, já ia chamar de vaguinho. Ia chamar de vaguinho de novo. O Douglas, cara, o Douglas tá lembrando aqui as épocas nossas aqui. E ele mandou uma que essa a gente tava conversando esses dias aí, que... Velho Chico Rita, meu tio, o pai dele, né? Conhece muito bem, né? Chico Rita. Bastante. E o Chico Rita. Dá um docinho pra ele, dando sonhos doce. É, pô, deixa ele comer um doce. Aí, ó. Pega aí. Aí, aproveita. Eu lembro que a gente comentava o seguinte. O Chico Rita era muito difícil ir pro campo do senhor pra ver futebol, pra ver Douglas, né? Douglas jogou bola, mas o Chico não ia, você tá ligado? É. O Douglas jogou bola pra caramba. Foi mais um que sofreu também, querendo um espaço e não tinha. Com certeza, entendeu? Era bem difícil. Nosso narigudinho, né? Narigudinho. Tá bem. Tá lá, tá aqui com a gente. Ele até comentou assim, pô. Cadê? Ó, meu saudoso pai, na época do Paulinho, via os treinos no Paulinho e ele dizia que ali, de todos, o único que iria se tornar profissional era o Dinei. Fã de carteirinha do Dinei. E realmente, foi assim, né? Da época que ele acompanhava, não tirando, igual o Lucas, sim, não tava na... Sim. O Lucas só jogou com a gente no Delta, né? No Paulinho ele não chegou a pegar. Então assim, o que ele se refere é na questão do Paulinho que a gente treinava. No Delta era diferente. É, mas tinha uns nomes bons lá no Paulinho, hein, cara? Tinha, Dinei. Cara, Manuel, Dinei. Tá louco? A gente veio conversando no caso sobre isso, né? O Manuelzinho. Não, esse não, só de nome. Parou, né? De verdade, ele falou que ia parar. Teve uma lesão nas costas dele. Parou. Aproveitando que você tá lendo aí, vamos dar uma moral pra quem tá dando moral pra gente aqui na live. Porque tem bastante gente comentando. Vamos dar uma moral pra eles. Vai, começa lendo aí. Ó, na ordem, dá de cima pra baixo. Vamos de cima pra baixo? É, na ordem. Vamos lá, então. Bagunça lá não, hein? Bagunça não. Ó, vamos mandar pelos alôs, né? Vai. Aqui novamente, o Douglas foi o primeiro aqui, mandar um boa noite. Foca na PG, mandou aqui, ó. Ô, meus Oi, parceiros seus lindos. Foca. Foca, tão bem, hein? Tão acompanhando. Ô. Tô de olho. Vai lá acompanhar um jogo do Guerrilha, vai ver esse cara jogando, velho. Só ele. Você tá acompanhando de todo mundo, hein, ô... Ô Luizão, tá esquecendo da gente, hein? O Guerrilha também tá, hein? Vai lá acompanhar o Guerrilha também. O Maicão, seu lindo. Cola na rapaziada. Tá barba, moleque. Maicão tá, tem Maicão isso. Tá no estilo. Estilo demais. Aqui, ó. Gilvan Bispo, que é o Geo, né? Mais um abraço pra ele, Geo. Boa. Tamo junto. Né? O Grilo, que é nosso patrocinador. Rodrigo Fiore, melhoras aí, Fiore. Tava ontem mesmo machucado lá, acompanhando a gente.
Fernanda Priscila Lima. Oba! Quem é essa aí? Quem é essa aí? Essa daí é quem pesada, viu? Essa daí o Nossa Dinei, produtora, o Dinei tem alguma chefe. Coisa pra falar pra ela aí também. Nossa produtora chefe na audiência. E que não esteja, não pode ser demitida. E a dona Fátima? Dona Fátima que tá cadê aqui. Cadê minha Fátima? Cadê dona mãe? Fátima. Dona Fátima Roseli, minha mãe. Beijo, dona Fátima. Beijo pra senhora, tá. Saudades, viu? Seu Rock. Calma, senhora. Seu Rock, de nada, seu Rock. O moleque tem futuro, viu? Tamo junto. Ó, Leandro Souza, aí sim, hein? Irmão Gilson. Leandro Souza, é o Leandrinho. Você é o lateral? É o Major, é o Major. Eu acho que é o Major. Tá sem foto aqui, mas é o Major. É, de Major, dele esses dias. Você é o único que toma minha camisa hoje, tá? Hoje na base, hoje. O único que pega minha camisa é você, porque antes eu não usava nem a sua. É. Quem mais? Quem mais? Hamilton pior. Rodrigues, que é o Hamilton, nosso volante lá. Irmão do Lude. Fabrício Amorim, ô Fabrício, tu queria lá o brinde, o mês lá do Luiz, da assessoria e até agora não foi. Vamos Entendeu? Resgatar seu brinde, meu parceiro. Tem critério, gente. Tem critério. Quem ganhou, tem critério. Entra em contato com o Eliseu pra poder participar. Porque tem critério, não é? E a gente já vai falar aqui qual é a pergunta do dia pra você concorrer ao mês grátis. Luiz Fernando Posidônio. Isso aí é o presida do 07, hein? Quem mais? Tamo junto, presida. Voltou a jogar, hein? Jogou 30 minutos que ontem. Que isso, para. Isso aí, moleque. Presida. Tô orgulhoso pra caramba de você. Ó, aí, tem mais da aqui, operação. Ó. Thaís Marques. Não, Thaís Marques não. É, tá no arroba da Thaís Marques, mas quem fala é o Marcelo. Marcelo aqui, meu chat tá com problema. Dinei, monstro, concordo. Michel, você é o cara, concordo também, obrigado. Aprecio o bom gosto, viu? Vamos pra cima deles, porco, vamos ser tri. Aí, ó. Você é o cara, irmão, você sabe o que você fala. Rodrigo Fiore, só fera presente, obrigado, meu lindo. Pode ser em gravata, salve galera do Sport Talk, salve. É o Lucas Costa, nosso modelo, apresentador, repórter, ator, mais uma cacetada isso, de coisa. Isso? Faz tudo esse maluco. Que homem, mano. Douglas Barroso, uma vez, tá com nós. Quem mais? Sempre com nós. Marco Roque, já falamos. Quem mais? Jânio, Bruni. Tatuzinho. Esse é o modelo? É modelo. Esse eu quero ver. Modelo? Tatu mas modelo assim que nem depois eu? Depois eu te mando a foto que é pra iragem. Depois eu te mando. Priscila Silva, parabéns, Gilson, meu amor. Que você isso, merece. Hein? É esposa? Que manda isso. Manda um beijo de novo pra lá. Mostra o que você vai levar pra ela. Não, pera. Faz declaração. Silêncio no estúdio pra declaração. Silêncio no estúdio. Vai, filho. Não, tô nem aí pra você, mano. Não, meu amor, filho. Meu amor tá junto comigo aí em todas as horas aí, sempre me apoiando, né? Independente de futebol, qualquer coisa, ela tá sempre do meu lado aí. Boa. Um abraço, beijo, te amo. Tá certo. Raimundo Levi do Nascimento, 3 monstros. Ô, tá errado, tem 4 aqui, cara. 4 monstros aqui, que isso? É, vocês 3. Não, você também. Vocês 3. Tem 4, cara. Entendeu? Ó, o Tatu fez uma pergunta pro Dinei. Mande. Fala pro Dinei, aqui ó, Tatuzinho na área. Dinei, qual foi o seu gol mais importante? Meu gol mais importante foi em 2012. Um acesso que eu dei pro craque de Catalão lá no Rio de Janeiro contra Nova Friburgo, né? A gente precisava ganhar. A gente ganhou em Catalão de 2-0. E aí era mata-mata, né? E aí lá, com 10 minutos de jogo, a gente tomou 3-0. E aí, no último único lance que a gente teve no jogo de ataque, eu consegui fazer o gol e a gente conseguiu segurar o placar. Aí, na soma do placar, ficou 3-3. Como a gente fez um gol fora, a gente classificou, subiu pra Série C do Campeonato Brasileiro. Aí, ó. Excelente. Perdão, um erro meu, eu esqueci do craque. É, o craque de Catalão. Exatamente. Porque o craque foi, foi um dos últimos aí. Foi. Então, eu esqueci. Você foi e voltou, né? Acho que... Isso, você foi uma vez, voltou, isso, exatamente. Eu esqueci do craque. É muito time pra lembrar. É muito time. Tá perdoado. Muito time. Perdoado. Muito time. Outra coisa que eu queria te perguntar, que assim, nunca tive tempo de perguntar. Como que foi a tua passagem lá pelo Iraque lá? Foi Iraque ou foi Irã? Vietnã. Como é que foi a tua passagem lá? Como que, quando você chegou, tá acostumado ao Vietnã, ele não tem a tradição no futebol. De repente, tu chega lá e fala, pô, eu vim pra cá pra jogar bola. Como é que foi a tua passagem lá? Cara, eu vou falar a verdade pra você. Quando eu cheguei, me assustei. Me assustei muito, né? Sério? Sério, porque o Vietnã tinha acabado de ganhar a guerra contra os Estados Unidos, né? Entendeu? Os Estados Unidos tentou invadir, não conseguiu. E o país estava destruído. Entendeu? Ele estava tentando se reerguer. E aí, logo quando você entra na cidade assim, você vê um muro quebrado, tudo, nada em pé, entendeu? Tudo detonado, entendeu? E aí, a gente... Tanto é que depois da guerra, lá nem arma de fogo usa mais. A polícia lá só usa cacetete. Qualquer briga lá é na mão, e não tem nada de arma mais. E quando eu cheguei assim, cara, tinha 2 brasileiros, né? 2 meninos que moravam lá no Espírito Santo.
E a gente já foi logo se enturmando, né? Até porque, em relação à comida lá, é difícil, né? Porque lá eles comem mesmo o que a gente vê em filme, né? Cachorro, essas coisas, entendeu? A gente ia na feira lá, tinha aqueles cachorros abertos, né? Igual a gente vê porco aqui, né? Uhum. Mas eles tratam pra comer, né? E aí a gente, como é criado aqui no Brasil, vê cachorro sofre, aqui, né? Na rua, sofrendo também. Aí a gente, não, carne de cachorro não dá pra comer, não. E eu fiquei lá mais ou menos uns 8 meses só comendo macarrão e ovo. Caramba. Só. Porque lá a comida deles é doce, né? É. A carne é doce. Então não tem como a gente comer. Pedindo, pelo amor de Deus, pra voltar, né, cara? A sorte que tinha um amigo meu lá chamado Carlos também, um centroavante, que ele levava arroz e feijão. E ele mesmo fazia. Pô, que então legal. Aquilo salvava nós. Mas era de vez em quando também, não era sempre, né? Mas o futebol lá não é muito bom. É meio bagunçado, sabe? Não, imagino, não cara. Tem... A profissionalização que tem isso, aqui. Isso, exatamente. E assim... Cada um... Onde a bola tá todo mundo. Lá, impedimento no tipo edifício. Acho que é pior. Mas não, então melhor na Várzea. Não deixa não. Pior que é verdade, tá melhor. É, com certeza. Tá organizado. Tá organizado. A gente comentou isso do primeiro jogo que a gente jogou e o jogo de ontem. É. Entendeu? É rápido, foi o que você mesmo falou pra mim. Intensidade, né, cara? O nível da base hoje na Praia Grande tá muito alto, né? Muito alto. 40 anos, você vê os... Muito alto. Os caras tão menino. Igual eu tava conversando com o Justinho esse dia, a gente achava que ia sobressair fácil no meio dos caras de 40. Que é isso? Meu sobrinho... Os caras tá jogando muito. E a força... O meu sobrinho, quando viu, chegou lá na cozinha da gente trabalha lá, meu afilhado, falou, aí, padrinho, primeiro ano teu, tu vai voar na lateral. Sofrimento que eu tive contra o Palmeirense. Não é fácil nada, é muito alto o nível dos caras. E ó, a gente ainda sobressai, que a gente ainda faz um treino, faz alguma coisa, né? E os caras, o nível dos caras é alto pra caralho. E a gente ainda vai pegar time com um nível maior ainda. Sim, sim. Entendeu? Com certeza. Então, e finalizando o Vietnã, mas foi uma experiência boa, cara. Tirando os teco-teco, né? Aqueles aviões que a gente, meu Deus, quase caía nas montanhas assim. Era isso que eu ia te perguntar. Vocês... Morrendo de medo, meu Deus do céu. Vocês treinavam durante a semana, certo? Tinha treino também durante a semana. Tinha. E assim, atenção, como é que era? Tipo, pô, tu tá treinando, mas tu preocupado com alguma coisa. Como é que ficava a tua mente? De tu ir pro treino, tu, pô, será que pode ter uma bomba? Pode ter alguma coisa? Então, porque tinha acabado de terminar a guerra, né? Então, já tinha acabado. Já então já tinha acabado todos os problemas. Só que o único problema que tinha é que a gente, às vezes, tinha que sair de uma cidade para outra. E a gente ia treinar de helicóptero, entendeu? Caraca. A gente tinha que sair de uma cidade para ir para outra cidade treinar. E aí os helicópteros passavam bem perto das montanhas, assim. E eu achava que ia cair, mano. Eu suava a mão assim. E o medo. O medo daquele jeito. Eu falei, aqui não é para mim, não. Vou embora. Certo. Aí, ainda aguentei ficar 8 meses lá. Mas foi uma boa experiência. História para contar, né? História para contar. Aqui no Brasil, time assim que você mais se identificou assim de jogar, tirando Marília, que foi... Um dos primeiros, onde você ficou mais tempo assim. Creio eu que foi em Goiânia, beleza. Foi em Goiânia. Mas. Com certeza. Qual deles? Eu tive dois times. Eu tenho dois times em Como Goiânia. Como você tem história? Que é. É o Crack, né? Que eu tenho lá no Genevino da Fonseca, que é o estádio. Tem uma placa minha por esse gol aí que eu fiz. E pela história que eu tenho lá também, né? Esse do Crack aí foi a da entrevista que tu deu, que tu gaguejou isso, pra caramba, Globo, que eu zoei, que falei, neguinho gaguejou pra caraca, moleque. Gaguejou. Né, cara? A Globo em cima, a luz, aquela luz toda, nossa, você se sente herói? E eu tinha sido herói do jogo, né? Eu falei, pô, não sabia nem o que falar direito, novo pra caramba. Qual foi o da Copa do Brasil que tu foi? Pra Copa do Brasil, teve um que tu foi, não? O da Copa do Brasil foi Londrina. Foi Londrina, né? Foi pelo Uberaba. É. Uberaba, a gente contra, ganhou lá. Não lembro agora contra quem. Contra o Londrina. Londrina, né? Londrina, Uberaba e Londrina, gente. Uberaba e Londrina, Uberaba de Minas Gerais. Minas Gerais também joguei, cidade boa. Oh, uma delícia, então, Minas Gerais. E o outro, delícia, né, irmão? O Trindade, né? Trindade. Foi onde Trindade eu tô esperando a camisa. Você tá ligado que eu pedi pra você mocar a camisa e você falou, eu vou levar? Mas você não tem vergonha de cobrar o cara ao vivo? Eu tenho coleção delas, tá em casa. Ele falou pra mim, é que eu não tem como gravar. Na época. É. Mas ele falou pra mim, eu vou levar, e é a do Trindade, sim, aquela. Tipo a do. A do Noroeste. Tricolor, tipo. Listrada. E eu vi a camisa e falei, neguinho, eu quero essa camisa listrada. Aí ele gaguejou outra vez. Quem cuida das minhas camisas é meu irmão. Até mandar um abraço pra ele, Madiel. Madiel, meu parceiro, saudade de você, viu? Abraço, Madiel é vizinho da Fernandinha, trabalha lá perto da Fernandinha lá. Pertinho. Aí as camisas todas que eu de clube eu deixo com ele lá, ele guarda lá no.
lá no armário dele. Madiel tem história também, Madiel é grande irmão. Aproveitando que você falou dos clubes, a gente tava, não tinha lançado a pergunta ainda pra quem quiser concorrer a um mês grátis de treinamento, certo, lá no Eliseu Godoy. Mas, gente, tem que seguir o regulamento, gente. Vamos reforçar isso aí. Fui hoje treinar, o Eliseu me cobrou. Por quê? Porque, pô, é um negócio sério. Então, pô, quem ganhar, entra em contato, a gente passa o contato, entra em contato. Tem vários horários à disposição pra treinar. Vai lá, vai treinar, porque senão vira, como diz a Fernanda, vira base. Vira bagunça. Vai virar bagunça, entendeu? Não bagunça. Não, mas ó, antes de você reforçar item por item quais são as regras do regulamento, a gente tem que lançar a campanha de hoje, pra quem quiser concorrer a um mês grátis. Então, vamos facilitar... Não, um nome e item. Não. Vamos facilitar aqui a pergunta do dia. Certo. Facilitar, porém, nem tanto. Vocês já viram que Dinei jogou em vários clubes brasileirão afora e mundo. Então, quem acertar vai... Cinco times é muito? Quatro times que ele jogou? Quatro times que o Dinei jogou. Quatro. Falamos na sequência. Quatro times que o Dinei jogou. Quem acertar primeiro vai ganhar um mês de treinamento grátis, certo, na Eliseu Godoy Assessoria Esportiva, pra ficar no shape assim como nós. Agora é hora de reforçar o regulamento, agora, de novo. Certo. O regulamento é bem simples, é o que a Fernanda falou. Isso. É dar o nome, falar com o Eliseu e comparecer. Eliseu, qual que é os horários de treino? É tal horário. Pô, comparece. Faltar três vezes sem justificativa, perde. Por quê? Porque o cara tem um cronograma lá. Ele vai te preparar um treino. Você vai chegar lá com 150 quilos. Pô, eu quero perder 50. Aí você não vai treinar. O cara fala, então você tem treino três vezes na semana. Aí você vai um. Certo. Entendeu? Aí você não justificativa. Não é um negócio de família, não é saúde. Isso, aí não dá, o cara não pode fazer milagre, entendeu? O cara é bom, mas o cara não faz milagre. Não é válido, não, né? E outra, né, irmão? Vale ressaltar também que a gente tem mó correria, principalmente a Fernandinha Lima na nossa... Não é fácil, a Fernanda corre pra caramba. Correria pra conseguir as parcerias, pra gente trazer parceiros legais pra beneficiar não só a gente, mas principalmente vocês que estão na audiência. E aí vocês, bonitos, belos, quando ganham, não pegam os prêmios. Veste essa camisa aqui, ó. Já tenho, hein? Então, quando vocês ganharem algum sorteio, algum prêmio aqui no Sport Talk, que seja aqui no Ao Vivo, seja nas nossas redes sociais, que eu até gaguejei que eu tô nervoso. Seja aqui no Ao Vivo, seja nas nossas redes sociais, participou, ganhou, chama a gente no direct ou chama o parceiro direto, corre atrás do seu prêmio, valoriza, divulga pros amigos nas suas redes, porque quanto mais você participar e divulgar, mais a gente consegue trazer coisas legais pra vocês mesmos ganhar. Entendeu, seus cabeça oca? Então tá. Vem com nós. Dinei, agora vamos partir pra outra parte. De jogador a gente já falou bastante. Bate bola. Né? Vamos, bate bola já? Já vai dar 10 horas, já faz quase uma hora que tá falando. Falta muita coisa ainda aqui. Não, vai ter que ficar com outro, vai. Vai. Bate-bola, vamos bate-bola rapidinho? Certo. Deixa eu ver se eu lembro de cabeça. Tá no grupo aí, ô chupeta? Eu não abri. Tá no grupo aí. Eu tô aqui. Mas, só. O Carlos se deu o trabalho de explicar qual que é esse nosso quadro bate-bola pra vocês? Não, mas não precisa falar pros caras. É um joguinho rápido de perguntas e respostas. Não precisa falar, porque se eu falar pra ele... Não vai falar qual é a pergunta, mas é um joguinho rápido de perguntas e respostas. Certo. Quatro, cinco Vamos perguntinhas, lá, ele pergunta, você responde bem na cabeça. Rapidinho. Dinei, maior ídolo? Ronaldo. Ronaldo, beleza. Fenômeno. Melhor jogador de todos os tempos? Ronaldo. Também. Fenômeno. Melhor jogador do mundo? Ele, né? Certo. Como... O que significa futebol pra você, irmão? Minha vida, tudo. Certo. E o que o futebol te trouxe? Só alegria. Maravilha. Perdão, meu caro colega. Agora, minha vez, perguntar pra você. As perguntas são as mesmas. Responde o que vem na sua cabeça. Então vai. Maior ídolo pra você, Gilson, do futebol. Parece até brincadeira. Ronaldo. Fenômeno ou Gaúcho? Fenômeno. Ah, fenômeno. Pô, desmereceu o Gaúcho. Sacanagem. Não, sacanagem. Não, Gaúcho, eu sou fã. Jogou muito. Melhor jogador de todos os tempos. Ronaldo. Os caras combinaram, irmão. É a nossa posição, não tem como, isso. Cara. É nosso espelho, né? Melhor jogador do mundo pra você. Ronaldo, 10 vezes. Se tiver, Ronaldo, 10 vezes. E hoje? Ronaldo já parou. E hoje, dos que estão em atividade? Ah, hoje em atividade? Cara, eu sou fã do Ganso, cara. Também. Eu acho aquele cara... Técnico demais. Ele, em pensamento, ele é além, né? Ele joga muito. Falta pra ele a dedicação. É. Falta o que a gente falou, um pouco de vontade. Só talento não leva... Agora... Não vai longe. Não, calma que falta uma. E pra você, o que significa o futebol? Escolhas. Aí. Escolhas. Certo. E somos reféns delas.
Futebol verdade. Me proporcionou escolhas. Verdade. E eu fico muito feliz depois de 7 anos você tá jogando. Caramba, com a gente. Nossa, não. Imagina. O cara filosofou. Vou tatuar isso aqui, ó. Tatuar. Um Word 72, aqui, ó. Que isso. E, ó, gostei, então, gostei. Agora que fez o bate-bola, o tempo passou, bora. A gente nem se ligou. Mano. É, Dinei, faz 2 anos que tu parou de jogar bola, certo? E tá trazendo um projeto. Todo mundo deve estar curioso já pra saber qual é que é. Então, fala pro pessoal qual vai ser o projeto, o que você tá trazendo pra cidade, como vai ser. E é contigo, meu camarada. Pois é, Carlos, né? Graças a Deus, já tem 2 anos que eu parei de jogar, né? E aí, pra não sair do futebol, né? Eu tô criando esse projeto junto com você e com o Gilcinho, né? É, Amigos da Bola, que vai ser uma escolinha que a gente vai tá lançando logo, logo. Anota esse nome aí, hein? Quero até agradecer a Fernanda aí pela... Por tudo que ela fez, né? Trabalhou bastante, trabalhou. Obrigado, bastante. Fernanda. Essa Fernanda aqui? Trabalhou, tem certeza? Trabalhou. Então, a gente só tem que agradecer, né, cara? E eu tenho... Eu não posso falar muito, né? Porque ainda falta... Falta algumas coisas, algumas, né? Outras coisas. Mas assim que tiver a oportunidade, a gente vai entrando em contato com você aqui. Você vai falando aqui no programa, né? Com certeza. E falta o local ainda. Uhum. Que essa semana eu vou conseguir já resolver essa situação. E agradecer e pedir a Deus que ilumine a gente, que a gente possa, né, Justinho? Com certeza. Nos capacitar para que a gente possa fazer um grande trabalho. E desde já essa semana a gente vai começar já as matrículas, né? Sim. Eu só vou definir o local e aí a gente já começa as matrículas para a gente poder já agilizar o nosso projeto. E quais as idades lá do projeto? Como é que vai ser? 12, 13 e 14. 12, 13 e 14. A princípio, né? A princípio. 34, a princípio. Não pode? Voltar a jogar bola, não. Pra aprender de novo. Escolinha. Escolinha, só se não, o nome milagre. For Carlos e for lateral. É, aí. Ah, sacanagem. Dinei, desde já, cara, eu agradeço. Eu mesmo, particularmente, fiquei muito feliz pelo convite que você me deu, né? Eu agradeço. Agradeço de verdade mesmo. Quando eu recebi o convite, mandei o áudio pra ela, te passei, porque ela sabe o quanto que eu tô lutando também pra querer fazer parte disso, querer viver disso aí. Você sabe disso, pô, ralo pra caraca, mano, ralo mesmo, de verdade. E eu fiquei feliz pra caramba em saber que você trouxe o projeto, lembrou de me convidar esse cara, entendeu? Pra gente trabalhar junto depois de mais de 20 anos, mais de 20 entendeu? Anos, pô, cada um seguiu sua vida, seguiu, trilhou seus caminhos, e hoje todo mundo de volta e podendo fazer a mesma coisa, ou melhor do que a gente, do que tivemos, né? Tivemos grandes pessoas que incentivou a gente, apoiou, boas palavras, boas condutas pra gente. De uma forma ou de outra, seguimos. Estamos aqui. Teve muitos que ficou para trás. Verdade, então, verdade. Quando a gente se encontrou no primeiro jogo, eu ainda falei, cara, privilegiado a gente por estar aqui. Com porque certeza. Faltou muito cara. Quando a gente começou a falar lá na mesa, faltou muito cara que não tá nem jogando, não tá nem vida, por causa de escolhas. Com escolhas. Entendeu? Sim, claro. Então, hoje, se estamos aqui, é escolhas que fizemos. E eu me sinto feliz pra caramba. Na primeira mensagem sua, eu já disse sim. Pô. Já falei quero. E vambora, vamos trabalhar, arregaçar a manga e cair pra dentro, mano. É disse sim, obrigado também. Vamos que vamos. Vambora. A parceria, com certeza, essa parceria aqui vai estar em várias camisas aí com na rua. Certeza, com certeza. O Gilcinho tá dentro também. Pode falar um pouquinho do projeto, né? Do sim, que representa sim, pra você. O que representa pra mim é assim, eu vou repetir uma frase da minha esposa que diz assim que Deus, ele não une pessoas, ele une propósito. Boa. E eu tenho certeza aqui que o propósito desse projeto aí é um propósito bom, né? A gente poder passar um pouquinho da nossa experiência aí. E pra mim, então, é uma alegria imensa fazer parte desse projeto, top, porque aqui, mano, nós vamos lidar com vida, né, cara? Com formação de pessoas, ou formação de opiniões. Não é só o futebol em si. Não. Né? O projeto, ele é muito além disso, né? O Ailton volta a falar, que é um cara que sempre nos ensinou, sempre bateu muito nessa, nessa área aí, né? Esse cara vem aqui, cara, né? Eu tô ansioso pra olha, responder esse cara vir pra cá. Pode ter certeza que eu vou estar aí, ó. Todo mundo, cara. A galera inteira, o balando, aplaudindo, porque ali eu sou fã, né? Então, e esse projeto, pra mim, ele representa isso, né, cara? É... Deus, ele me proporcionou, mais uma vez, poder jogar bola. E assim, ele falou, não vou te dar só isso. Pra você eu tenho mais. E quando eu recebi o convite do Dinei, eu olhei pro céu, agradeci e falei, Senhor, se não é o Senhor, não sei o que que é. Então, Deus de já, eu agradeço, Dinei, pelo convite aqui, né, Carlos? Com certeza. Uma satisfação imensa. Quando aí ele falou pra mim assim, ô Carlos, eu tô pensando, eu já falei, tchau. Porque na hora que a gente tava conversando ali, as conversas batia. Quando, antes dele terminar de falar, ele, por causa, eu tô pensando em mais alguém, eu já falei, é o Tchatcha que tá pensando? Pô, é ele mesmo. Exatamente. Pelo que a gente já tava conversando ali, sintonia, pô. Entendeu? Sintonia. Entendeu? É porque a gente teve aquela união, né? No passado, a gente jogou muito tempo na escola, na seleção da Praia Grande, né?
Então, no próprio Delta, no Oceano. Então, mais do que justo, vocês que fizeram parte e que são meus parceiros para a vida inteira. É uma coisa que, um exemplo, pô, você, vamos dizer assim, você teve um patamar, vamos dizer, melhor do que a gente. Você seguiu a carreira, você viveu, dividiu o vestiário com vários caras famosos que se você vê na rua, o cara não pega na tua mão. Sim, sim. E tu continua o mesmo cara. Mesmo cara da quebrada, Deus, entendeu? O cara que sempre meteu o bonezinho de lado, colou no campo de várzea pra jogar, nunca disse não pra ninguém. Entendeu? Isso é bem verdade, e né, cara? E a gente é do mesmo jeito, a gente entra nas nossas quebradas. É. Independente do que a gente tá seguindo, a gente entra nas nossas quebradas. É bem visto pela nossa quebrada, todo mundo respeita a gente. Eu, particularmente mesmo, quando eu vi esse cara dentro de campo, quando eu vi, não foi nem dentro de campo, quando eu vi ele lá no grupo, quando eu entrei no grupo, que eu vi que ele tava... Vocês podem ver o meu primeiro áudio, que eu falei pra cara, falei, pô, esse cara tá aqui, mano. Falei, acho que 5 minutos de áudio, porque o cara tava 7 anos sem jogar bola. 7 anos sem colocar uma chuteira, né? E em relação aí, você vê o Dinei dando as entrevistas, sabe o que vinha na cabeça? É um pedacinho da gente que tá ali com ele. É, pô, porque tivemos um representante lá, porque, cara... É, porque a gente conviveu muito junto, né, cara? Vivemos boas histórias. Eu posso dizer, dei bronca nos dois domingo passado. Ah, se liga. Poxa, velho. Não, virou técnico agora, tá mal. Tô de capitão dos caras. Deixa nós capilhos desse menino aí, sofre. Daqui a pouco não vai estar nem pisando no chão mais aqui, ó. Você tá levitando, tá não. O Silvio pegou a bola lá, quis passar no meio do cara. Eu falei, tu tá 7 anos sem jogar, tu vai querer passar no meio dos dois? Ele se olhou pra mim, não pode tirar confiança. Ele só olhou pra mim e falou, se passa. Eu falei, e se não passa? Essa bola vem, quem é que pega? Mas só muda quem acredita. Não pode deixar tirar a confiança do cara que tá voltando, irmão. Foi igual ele. Eu tinha metido 3 gols. Mano, fiz a jogada com ele, passei. Daqui a pouco ele lapiou 1, lapiou 2 e eu lá assim, ó. Dinei. Dinei. Taca a bola, irmão. Taca a bola, irmão. Daqui a pouco, Dinei vai lá. Não fez o gol, mas chutou, o cara pegou. Eu, neguinho, eu tô aqui. Foi 3 horas que eu tô aqui, assim, ó. Dá uma segurada aí. Calma, segura a emoção, parceiro. A gente tem que fala bem assim, ó. Fala, jogou onde, irmão? Segura, segura, segura. A gente tem que saber falar, porque é nosso campeão. Imagina tu dando bronca nos caras. Imagina dando bronca nos caras. Deixa não. Chupou laranja com quem? Puta. Que isso, irmão? Mandar um abraço pro Levi também. O Levi é um dos maiores resenha. Maior resenha que esse cara, gente boa, hein? Você ia falar. Gente boa esse cara, hein? Levi, o Levi é parceiraço, a resenha do Levi é fora de sério. Levi, velho, aquele abraço. Tu falou pra mim que eram os caras que iam pagar a rodada de cerveja pra tu, mas eu fiquei sabendo que tu que pagou pros caras. É, parceria, né, irmão? Parceria, né, meu parceiro? E parabenizar o Alexandre, né, pelo trabalho que o Alexandre tá fazendo na diretoria do Guerrilha, que é pequena. Sim, o Sandro, né, cara? O Sandro, pelo que os caras falam do Guerrilha e a família que a gente conseguiu montar lá em cima da hora pra um campeonato. Foi o que, assim, o Alexandre falou, tá vindo um cara que sabe jogar bola, a gente não tá junto, não tem, se diz, não tem uma família ali de tá treinando, jogando junto por muito tempo, mas tu sabe onde tu jogar, eu sei onde tu vai estar, tá, tu sabe onde eu vou estar, tá, eu sei onde você tá. Então a gente montou uma família e tá conseguindo exatamente fazer o quê? Essa é a palavra. Calar a boca de muita gente que falou que a gente tinha assinado em time errado, entendeu? E a gente tá aí, cada domingo. Sabe o que isso é, irmão? Entrosamento, sintonia e parceria. E a humildade, porque o primeiro time que a gente pegou, os caras de salto, cheio de coisa, Gatorade, não sei do que, olhou pra gente e falou, vocês vão tomar ataca. Verdade. Neguinho fez 3 gols. Deixa os caras falar. 3 gols ele fez. Inclusive, tem que mandar um abraço lá pro Sadoc. Ah, né? O Sadoc, o Thiaguinho. O Thiaguinho da família 07 também. Ô, Thiaguinho, pra você, irmão. Sei que domingo a gente tá no mesmo time, mas ó, pra você. E obrigado pelo áudio de elogio pra mim, tá? É, manda aquele abraço. Vamos finalizar? Vamos finalizar. Então, demais, nós? Demais, não, né? Imagina. Nunca falamos demais. Dinei, brigadão. Vamos fechar? Por ter vindo aí, por ter aceito o nosso convite. Parabéns pelo projeto que tá vindo aí. Obrigado por me convidar pra fazer parte. Espero corresponder aí à expectativa que foi, tá? Ter convidado a Fernanda também pra fazer parte aí desse... Com certeza. Dessa... Eu já tá pensando, coitado. Fernanda tá... Eu tô querendo me abster nos comentários. Obrigadão, irmão. Mas no particular a gente conversa. Projeto da hora que a gente espera colher vários frutos aí. Trazer muita molecada. Prazer pra campo, unir a gente. Tchau. Satisfação de verdade, irmão, tá com você. Mais de 10 anos sem encontrar você. E o respeito é o mesmo de sempre, você sabe disso. E vamos trabalhar junto, cara. Obrigadão mesmo, de coração.
E Amigos da Bola tá aí, viu? O projeto tá só começando. É. Gente, tá chegando pra ficar. Sucesso. Ah, é? Tá chegando pra ficar. Dinei, o doce tava bom. E a pergunta? Quem acertou a pergunta do Eliseu? Ninguém respondeu? Ninguém acertou? Ninguém vai ganhar? Ninguém vai ganhar um então, mês fica, grátis? Se ninguém acertou, se ninguém acertar, fica pro próximo. Pro próximo. Não tem problema. Fica pro próximo. Aí, enquanto isso, nós vamos entrando malhando lá pra ficar no shape. Quais os quatro clubes que os quatro primeiros clubes que o Dinei jogou? Exatamente. Não é a carreira, isso. Carreira. A pessoa tinha que falar quatro dos clubes que o Dinei jogou. Né? Dos tantos que nós falamos aqui, tinha que acertar quatro, pelo menos quatro. Só quatro dos clubes que ele jogou. Se não acertou. E alguns, na verdade, já passaram quatro e mais aqui no telão. Se você não se ligou, você tá dormindo, acorda, filho. Mas se não deu, se pra não acertou, essa, fica pra próxima. Esperamos a visita do Fabrício, que é o ganhador do programa passado. Exatamente. Me mandou mensagem aqui agora, falou que começa amanhã. Apareça. Espero te ver amanhã lá, viu, Fabrício? Ou pelo menos uma foto sua que você foi. Eu também espero, viu? Apareça. E se não, ninguém ganhou agora, essa semana nós vamos continuar entrando no shape pra deixar vocês com mais inveja. E aí vamos ver se na próxima vocês participam com nós, viu? Eu também. Entendeu? Isso aí. Agradeço. Pra finalizar? Vamos finalizar? Meu parceiro, Gilson, obrigado pela resenha. Dinei, monstro. Michel. Ensina um pouco desse talento de vocês aí pra eu ver se fica um pouquinho menos pior. Como é que é? Você é louco. Não, porque a minha esquerda só serve pra apoiar a direita. Só sei chutar direita, já começa por aí. Só é pra apoiar o corpo. Mas depois eu vou lá aprender um pouquinho mais com dois craques e meio. Que esse aqui tem um, né? Escapou de ser anão por isso aqui. Falou o gigante, né? É bravo. Maior que eu. O gigante é bravo, mano. Não, mas obrigado. Satisfação ter vocês aqui. Temos que encerrar porque já deu mais de uma hora de resenha. É bom que dá um gancho pra gente marcar uma outra mais pra frente, porque sim, tem muita história pra contar. Logo o Dinei tá de volta com o chat também falando do projeto. Pra falar do projeto, entendeu? Já apresentar aí os primeiros times formados, se Deus quiser. Desejo muito sucesso pra vocês dois, pra você também, meu irmão, muito obrigado, pra Fernandinha. Mais uma, né? Mais uma. Pra todos nós, mais um projeto. Mais um projeto tá dando aí muito frente. Com a Fernanda, que é a rainha do projeto. É, mais um projeto 45 projetos frente. Por dia, ela pensa. A grande maioria de muito sucesso. Obrigado mais uma vez pela presença de vocês. Obrigado para nossa produção técnica, Vaguinho. Fernanda Lima, nossa editora-chefe. O Dinei Júnior aqui na presença também. E mais uma vez a nossos parceiros. Não vamos falar mais um por um, porque estamos acabando. Acabando o tempo. Já estourou o tempo, na verdade. Obrigado pela nossa audiência qualificadíssima. Venham com a gente sempre, que tem muita coisa legal para acontecer, isso certo? Aí. Mandar também para meus filhos, Rian, Gabriel... Minha netinha, minha filhinha, né, Alice, deixa ela por último, que sabe que é a que eu mais me emociono, tá ligado disso? Então, tá lá, agora tá com o celularzinho dela, vendo, é que ela não consegue ainda mandar, papai, tô aqui, às vezes ela manda do celular da mãe, entendeu? Mas, beijo, filha, dezembrão, o pai tá aí de novo, tá? Mandar um beijo pra todo mundo, obrigado, gente, mais um programa da hora. Mais um? É isso aí. Vem com a gente. Obrigado, sempre, que vem obrigado, muita coisa top. Obrigado. Valeu. Tamo junto. Tamo obrigado, junto. Aquele abraço, vem com a gente sempre. Sempre. Fomos!